E hoje o TV Manews dá sequência a entrevistas com os candidatos à reitoria da Universidade Federal de Alagoas. O processo eletivo começa no dia 7 de agosto e a ordem das entrevistas, eu gosto sempre de deixar isso muito bem claro, foi definida em sorteio. Cada candidato terá 10 minutos para falar sobre suas propostas e desafios à frente da UFAL. Hoje eu recebo aqui com muito prazer o representante da Chapa 4, o professor José Vieira. Candidato, muito bom dia. O seu tempo começa a valer a partir de agora. E a primeira pergunta que eu lhe faço é, por que concorrer à reitoria da UFAL? Seja muito bem-vindo. Obrigado, Mauro. Obrigado aos seus ouvintes, né, telespectadores que acompanham a TV Manews. Com muito prazer e muita satisfação, nós nos colocamos nesse pleito, né, por nos entender preparados, né, depois de uma experiência de quase quatro anos de gestão, para contribuir com a universidade. Nós entendemos que a democracia é um processo amplo, tem contradições, e que a gente pode, nesse momento, alargar o leque de opções, sendo mais uma candidatura, e uma candidatura independente, autônoma, uma candidatura com os pés no chão, que pensa a universidade em primeiro lugar e que começa já essa candidatura dando um exemplo. Nós estamos, basicamente, investindo todos os nossos poucos recursos de campanha nas redes sociais, na mídia digital, na comunicação midiática, para mostrar, né, de uma forma interativa que é possível fazer campanha com pouco dinheiro, mas com criatividade, respeitando o meio ambiente e interagindo com os quase 30 mil pessoas que formam essa comunidade que é a UFAL. Professor, vou lhe fazer agora uma pergunta que vem dos alunos da Universidade Federal de Alagoas, que é a sua opinião, o seu posicionamento a respeito do programa Futurice, proposto pelo governo federal. Pronto, diferente das outras candidaturas, nossa posição é de discutir, né? Discutir qual é a viabilidade deste programa do ponto de vista legal, né? Do ponto de vista político e do ponto de vista econômico. O Futurice não é nenhuma novidade, né? Essas propostas privatistas de terceirização já existiam de outras formas fragmentadas. Mas a universidade, como espaço de excelência, de debate, tem que avaliar o Futurice pela sua procuradoria, do ponto de vista jurídico, qual é a viabilidade dele. Do ponto de vista político, o Futurice deve ser debatido por nossa comunidade, no Conselho Superior Universitário. Do ponto de vista econômico, qual é a viabilidade desse projeto? Eu acho que isso é a grande pergunta. O Futurice se espelha em outras realidades, em outros países, e nem sempre essas realidades ou essas práticas culturais da iniciativa privada investir em fundos públicos é algo naturalizado no nosso país. Então, a gente precisa não ter uma posição populista, dizer, sou contra, muito menos uma posição adesista, sou a favor. Como instituição de ensino, temos de debater sobre todos os ângulos e mostrar que a universidade, que é um projeto nacional de 7 décadas, onde está alicerçada a nossa ideia de soberania nacional, ela é importantíssima e precisa encontrar uma forma de financiamento sustentável, inclusive para atender as populações vulneráveis. 65% dos nossos alunos precisam de um apoio, de assistência, mas também que seja uma universidade que promova parcerias de integração com a sociedade, com o setor produtivo e cumpra, assim, o seu papel para o desenvolvimento social e econômico do país a partir de Alagoas. Professor, se o senhor vencer as eleições, o que o senhor considera como prioridade para os primeiros dias à frente da reitoria da universidade? Nós vamos vencer a eleição com o seu voto, com o voto consciente, livre e independente daqueles que acreditam que a universidade está acima de tudo, dos partidos, das ideologias. A universidade deve ser o lugar de experiência do debate e eu acredito que a prioridade nesse momento, além da defesa da universidade pública, é manter as contas em ordem. Nós estamos num momento de crise econômica, não é só a UFAL, são as demais universidades, é o país. Manter as contas em ordem, acompanhar a execução orçamentária, os restos a pagar, verificar os normativos que podem dar maior eficiência aos processos e usar o pouco recurso que tem em
em ações que reduzam o consumo de energia, de água, e que possam se reverter em recursos para investir em segurança, em tecnologia de informação e na capacitação dos nossos servidores e docentes. Professor, nós temos também a questão dos desafios. O que, que o senhor considera como desafio? Um deles seria melhorar o relacionamento com o atual presidente do Brasil, Jair Bolsonaro? Veja, sim, mas a universidade ela deve manter uma relação institucional, não só com o atual governo, mas com todos os governos. A universidade, nosso sistema, é uma autarquia independente. Então, a mesma postura que a universidade tinha com outros governos tem que ter com esse, uma postura de independência, de crítica, de proposição e de modo respeitoso. Nós somos cidadãos brasileiros, obedecemos à Constituição, temos de respeitar as instituições e ter uma proposição, uma postura de ação, uma propositura de apresentar a proposta, de discutir, de ir ao MEC, apresentar os dados de realidade, projetos para prospecção de recursos e atuar em consonância com o Conselho Superior da nossa instituição, que é a ágora maior, que lastreia todo o posicionamento político da instituição. Para tudo isso, é fundamental a aproximação com a sociedade, derrubar o muro que ainda existe entre a academia e a sociedade? Eu iria além, né? Eu acho que a universidade sempre manteve um bom diálogo com a sociedade civil organizada, com os movimentos sociais, movimentos agrários, LGBTI, mas eu acredito que essa relação deve ser ampliada e potencializada também com o setor produtivo, né? Quando a universidade está presente, como o Conselho Deliberativo do SEBRAE, o Conselho Deliberativo do CONEDES, que é o Conselho de Desenvolvimento Econômico do Estado, o FECOEP e outros conselhos, onde não só a sociedade civil organizada está presente, mas também o setor patronal, o setor empresarial, os representantes do governo do Estado, da prefeitura. A universidade talvez seja, Mauro, a única instituição que está em todos esses conselhos e pode contribuir, né, não só pela circularidade, mas por fazer a ponte entre a academia, o melhor da excelência, e as demandas da sociedade civil, do setor governamental, do setor produtivo. A universidade tem que ser a ponte, né? E essa aproximação maior, mais ampliada da sociedade da universidade com a sociedade, ela é vital para que a gente consiga enfrentar os grandes desafios de Alagoas, que apesar de ter desafios sociais e econômicos, esse é um estado maravilhoso, com pessoas inteligentes e trabalhadoras, e a UFAL tem que estar ao lado dessas pessoas. Em relação ao sertão do estado, professor, a sua região? É um sertão, um lugar de muito carinho, de muito significado e que reforça a nossa posição de ser candidato. Como nós conhecemos o sertão, o agreste, o litoral, e hoje temos uma experiência consolidada na gestão, nós temos condição, mais do que qualquer outra candidatura, de integrar os campings de Maceió, de Arapiraca e do Sertão e as demais unidades e os setores administrativos e acadêmicos. E o Sertão nos traz, bem ao estilo de Delmiro Gouveia, empreendedor, inovador, a capacidade, a energia, a vontade, o compromisso e a ação com a nossa universidade e o nosso querido estado de Alagoas. Assim como eu fiz com os outros candidatos, eu abro a partir de agora para suas considerações finais. Então, Mauro, muito obrigado pelo espaço. Essa é uma eleição muito concorrida, muito disputada. Nós abrimos essa eleição com um manifesto em favor da tolerância e da democracia. Participe você da eleição, fortaleça a nossa universidade, compare todas as candidaturas, o perfil, as propostas, vote. Sua presença, seu voto é fundamental. E lembre-se, você tem uma alternativa. UFAL, Compromisso e Ação, Chapa 4, formada por um homem e uma mulher de coragem, eu e a professora Tânia Voronkoff, nos colocamos à disposição com uma chapa enxuta, com os pés no chão, independente e com um plano de gestão digital que está nas mídias, que você pode acessar, que já está em consonância com a nossa proposta de campanha, que é ser uma proposta sustentável e eficiente. Vá lá nas redes sociais,
Facebook, Instagram, Vieira Reitor, Tânia Vice-Reitora, no nosso site, vieirareitor.contato.site, e você vai encontrar o nosso programa de campanha e você vai entender por que nós somos a proposta, a alternativa e por que nós temos o compromisso com a nossa UFAL, com a nossa Alagoas. Nós temos 6 eixos de campanha, dentre eles podemos destacar a defesa da universidade pública, manter as contas em ordem, a sustentabilidade, a necessidade de ampliar as parcerias com a sociedade civil, o setor patronal e várias outras proposituras, como a sustentabilidade e o compromisso e a ação de pessoas comprometidas com a universidade para além dos partidos. Não somos apartidários, mas entendemos que a universidade é a grande causa, a causa maior. É o patrimônio de Alagoas que, junto com as demais 63 universidades federais do Brasil, são responsáveis pelo desenvolvimento econômico, social e pela economia brasileira. Muito obrigado ao professor José Vieira, a quem eu desejo toda a sorte do mundo aí nessa disputa. E já faço o convite, caso o senhor vença a eleição, volte, por favor, a TV Manaus para mais uma entrevista, aí sim, vitorioso. Obrigado mais uma vez, professor. Obrigado e voltaremos com o seu voto. Tá certo, gente. Agradecendo mais uma vez ao candidato da Chapa 4, professor José Vieira. Eu vou para um rápido intervalo e volto já já com outras notícias.